Fala aí pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no YouTube. Hoje eu vou falar sobre um tema que é muito discutido, a galera, às vezes, quando está começando aí nos estudos, fica sempre muito cismada com a seguinte situação: poxa, eu queria sair da pentatônica, sair da escala maior. Nossa, eu só sei pentatônica, só sei escala maior, o que que eu faço? Para onde é que eu vou? Então, eu vou dar um norte para você. Que pode estar nessa situação, do que você pode fazer, das estratégias que a gente tem para estudar e também do tanto de escalas que a gente tem para estudar e que talvez você não esteja tirando o som corretamente dessas duas escalas, tá? Sendo bem sincero com vocês, 90% do tempo nós utilizamos essas duas escalas, né? A gente utiliza a pentatônica, né? A pentablues, basicamente, eu coloco aí no mesmo naipe. E a escala maior e seus modos, os modos gregos, né? Então, não ache que, tipo, existe coisa do outro mundo, porque tá muito intrínseco ao vocabulário que você vai utilizar. Tipo, se você aprende um modo, ainda é a mesma digitação da escala maior, veio de lá, entendeu? Então, eu coloco realmente no mesmo balde, tipo, a escala maior e os seus modos, os modos gregos. Então, é bastante coisa, sabe? Se você dominar bem a pentatônica e os modos da escala maior, você realmente se vira qualquer coisa, sendo que só saber a digitação não basta, tá? Só você tipo saber que tem uma pentatônica, né? Uma digitação de pentatônica, saber a digitação não basta. Você tem que saber entender a complexidade das ferramentas que você tem em mãos, tá? Falando aí de escala maior principalmente. Poxa, a escala maior você pode tocar de tantas maneiras. A escala maior você realmente só está dominando ela quando você primeiro entende, né, além da digitação, como tocar ela em intervalos, né, tocar em intervalo de segunda. Né, toquei aqui em intervalo de segunda, intervalo de terça. Né, em intervalo de quarta também. Você pode tocar em todos os intervalos da escala, quinta, certo? Sexta, sétima, e a lista continua. Então, você só domina de fato a escala maior e pode pensar e sair daí quando, no mínimo, você tiver dominado esses intervalos, tipo, conseguir tocar a escala em intervalos em todos os shapes que você aprendeu, tá? Que são cinco, né? Se você aprender aí pelo Cageli. Tem dicas sobre isso aqui no canal, inclusive, vou deixar aí na descrição. Tem um vídeo onde eu mostro a escala em intervalos, como tocar a escala em intervalos. E aí você também tem que tocar a escala em tríades, né? Você tem que compreender que a escala já é um campo harmônico e as tríades desse campo harmônico, como eu também já mostrei aqui no canal, basta procurar aí. Você pode tocar a escala maior em tríades, né? E os seus modos também. Então vamos supor que eu tenha a mesma digitação aqui de Dó. Eu vou tocar Dó maior, Ré menor, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, né? Eu toquei as tríades diatônicas. Eu posso citar sobre Dó, eu posso aplicar as tríades. Então, tudo que eu utilizei aqui foi tríades, tá? E isso só é fechado em bloco, né? Eu poderia usar aberta também, certo? Tem muitas opções, tá? Então veja que um assunto em si, muitas vezes você acha que, poxa, eu preciso aprender uma coisa nova. Não, você só precisa dissecar o que já tem ali. Porque isso é muita coisa, tá? Isso aqui é coisa para um ano de estudo, se você for disciplinado. Então, eu toquei aqui em tríades. Então, cada modo que tem, por exemplo, que tem essa mesma digitação, tem, por exemplo, o Fá lídio aqui, né? Vai ter essas mesmas tríades, vai ter esses mesmos intervalos, certo? E para cada modo da escala você vai poder aplicar esses intervalos, inclusive os pares de tríade, né? Tipo Fá maior, Sol, Ré menor, Ré menor. Coisa. Se você conseguiu estudar já tudo isso na escala maior,
Por que que eu tô falando isso, gente? Porque se você é um cara que tá estudando a escala maior, eu já tô dando caminho. Estuda a escala em intervalos, em todos os shapes. Estuda a escala em tríades. Depois estuda os pares de tríades ali dentro da escala. Passa para todos os tons. Só depois disso que você vai começar a pensar em outra escala, tá? Depois que você conseguir aplicar tudo isso nos modos da escala maior, na escala maior e nos modos, eu recomendo que você estude a escala menor melódica. Tem vídeo sobre ela também no canal. O que é a escala menor melódica? É uma escala menor, né, com sexta e sétima maiores, tá? Então você vai ter aqui, né, a escala menor, tônica, segunda, terça menor, quarta justa, quinta justa, sexta, sétima. Tá? E essa escala menor melódica também vai ter suas 5 digitações, e vai ter seus modos, e vai ter suas tríades. Então você pode tocar a escala menor melódica em tríades, por exemplo, Dó menor, Ré menor, Mi aumentado, Fá maior, Sol maior, Lá meio diminuto, Si meio diminuto e Dó menor. Então tem suas tríades, você deve tocar também as tríades e os intervalos da escala menor melódica. A escala menor melódica também vai ter os seus modos, tá? Então, depois que você estudou a escala, dominei a escala maior, vou estudar agora a escala menor melódica e seus modos, beleza? Dominou a escala menor melódica, eu recomendo que você vá para a menor harmônica, que é quase a mesma coisa. O que é a menor harmônica? É basicamente, a única alteração que você vai fazer é a sexta, que vai ser menor. Então vai ser tônica, segunda, terça menor, quarta justa, quinta justa, sexta menor, sétima maior e oitava. Certo? Dominou essa figurinha, vai para maior harmônica. O que é que vai ser a escala maior harmônica? A única diferença da maior harmônica para a menor harmônica vai ser a terça. Certo? Então na menor harmônica você tinha tônica, segunda, terça menor, né? Aí você vai ter. Agora na maior harmônica você vai ter terça maior. Certo? Vou fazer aqui para ficar mais confortável. Certo? E você ainda vai ter, né, aqui, ó. Basicamente, só essa diferença, entendeu? Então, quando você constrói a base da escala maior e compreende ela bem direito, embaixo você ir alterando os intervalos para ir gerando novas sonoridades, tá? Mas, pela minha experiência como professor, provavelmente se você está preso em escala maior, pentatônica, está querendo evoluir, você provavelmente, pelo que eu já conheci dos meus alunos, ainda não estudou a fundo essas duas ferramentas, tá? Até porque, no fundo mesmo, a gente não se preocupa tanto com o número de escalas que a gente conhece, tá? A gente se preocupa, tipo, em solucionar a harmonia da música. E para isso a gente pode utilizar arpejos, aproximações cromáticas. Quanto mais você domina as ferramentas básicas, como por exemplo uma tríade, se eu conheço bem as tríades em bloco, até eu já consigo me virar em várias coisas. Porque eu posso, por exemplo, aqui é um Sol, aqui é um Lá menor, tá em bloco. Aqui é um Ré, e aqui é um Sol. Então eu posso começar a utilizar cromatismo, por exemplo, fazer um 2, 5, 1, Lá, Ré, Sol. Então eu posso começar a usar cromatismo, Lá, Ré, Sol, Lá, Sol. A tríade é a base. Quanto mais você conhece bem aqueles assuntos de base, você consegue evoluir, destrinchar aí, tá? E depois, Matheus, tipo, você aprendi aqui até a escala maior harmônica. Tem algumas outras escalas, né? Como tons inteiros. Para você usar, você pode aplicar sobre um sustenido 11, né? É uma escala que ela é toda constituída, o pessoal chama de hexafônica também, ela só tem tons inteiros na sua constituição. Depois você vai ter tom e semitom, né? Whole, half, diminished.
Depois o oposto, né, que é half whole diminished, né? Certo? Tem várias outras escalas para você ir aprender. Tem a escala aumentada depois. Pentatônicas em si, pronto, com isso você já se vira perfeitamente aí, tá? Não precisa aprender nada de outro mundo, mas realmente a base é o mais importante, com ela você vai resolver aí 99% dos casos, beleza? Galera, espero ter dado um norte aí pra vocês, porque eu já tive aí nessa posição. Se você quiser mandar alguma dúvida, me segue aí no Instagram e você manda sua dúvida por lá, beleza? Um abraço, galera, até a próxima, valeu!